Olá, meus amores! Bem-vindos a mais uma semana de atividades com a tia Andressa. Tudo bem com vocês, para dois? Então, hoje nós vamos começar com as atividades do nosso livro. Na verdade, no nosso livro Letrar. Lá na página 21 do nosso livro Letrar, nós vamos conhecer uma historinha nova. Sim, nós já terminamos de fazer as atividades sobre a historinha do Urashima Taro. E agora vamos entrar em uma outra história e vamos trabalhar ela também. O nome da história é o Leão com Sede. Sim, e nessa atividade da página 21, nós vamos escutar a história. A tia vai colocar o áudio aqui, somente com uma imagem. Vocês irão para um lugar bem calmo da casinha de vocês. Pode ser onde você está escutando esse vídeo, na salinha ou no quarto, para escutar bem essa história, tá bom? O Leão com Sede, de Savior Pirota. Era uma vez um leão um pouco distraído que vivia na savana africana na Tanzânia. Sempre tinha a cabeça cheia de minhocas, quer dizer, sua cabeça voava para qualquer lugar e não sabia nem por onde ia. Às vezes, ele se esquecia de comer e, em certas ocasiões, custava encontrar o caminho de volta à sua toca. Mas houve uma vez em que lhe ocorreu algo que passou dos limites. E foi em um dia que tinha se afastado mais do que de costume de seu território. Logo notou que tinha muita sede. Teve sorte, encontrou uma lagoa e se aproximou dela para beber. Quando estava à margem da água, viu de repente o rosto de um leão feroz que olhava para ele fixamente, com cara de poucos amigos. Ele morreu de susto e saiu correndo. Minha nossa! Essa lagoa é propriedade de um leão terrível. Se me descuido, ele me despedaçava com suas garras. Esperou um pouco atrás de uns arbustos e depois, como tinha muita sede, decidiu voltar à lagoa. Dessa vez, aproximou-se da água com muito cuidado. Mas novamente voltou para trás instintivamente. Porque o leão continuava ali, guardando seu território. Que azar! Lamentou-se voltando a seu esconderijo entre os arbustos. Ele passou muito tempo pensando em voltar para casa e beber no rio que conhecia tão bem e que ficava perto do seu lar. Mas como tinha uma sede insuportável, decidiu arriscar-se e se aproximou da lagoa pela terceira vez. Antes de se aproximar, disse: Senhor Leão, rogo-lhe que me deixe beber água em sua lagoa. Estou quase morto de sede. Se você viajar algum dia desses ao meu território e desejar beber água no meu rio, será bem-vindo. Conseguiram escutar? Mas tia, e o final da história? Eu não ouvi. Não fez sentido o final. Sim, gente, é porque vocês não escutaram o final da história. É para deixar vocês curiosos. O que aconteceu? O que aconteceu no final dessa história? Vocês irão pensar e com a criatividade de vocês, vocês irão desenhar o final da história para você. O que você acha que aconteceu no final dessa história? Lá no nosso livro, na página 21, tá bom? Aqui nesse retângulo branco bem grandão, ok? Desenha pra tia o que você acha que aconteceu no final da história. Já desenharam? Agora a gente pode ir pra próxima página, página 22. E lá nós vamos escutar agora da tia a história no livro dos contos, lá no livro de apoio, na página 105. Vocês irão destacar a história do leão com sede e vão anexar ao livro dos contos que vocês já destacaram, a história do Urashima, a capa do livro dos contos e o sumário. Lá no sumário, que é atrás da capa, vocês irão escrever o título Leão, o Leão com Sede, ok? Pode copiar aqui do título, lá no sumário do livro dos contos,
e anexar. Tá bom a história? Era uma vez um leão um pouco distraído que vivia na savana africana na Tanzânia. Sempre tinha a cabeça cheia de minhocas. Quer dizer, sua cabeça voava para qualquer lugar e não sabia nem por onde ia. Às vezes ele se esquecia de comer e em certas ocasiões custava encontrar o caminho de volta para sua toca. Mas houve uma vez em que lhe ocorreu algo que passou dos limites. E foi um dia que tinha se afastado mais do que o costume do seu território. Logo notou que tinha muita sede. Teve sorte, encontrou muita água em uma lagoa e se aproximou dela para beber. Quando estava à margem dessa lagoa, viu de repente o rosto de um leão feroz que olhava para ele fixamente com cara de poucos amigos. Ele morreu de susto e saiu correndo. Minha nossa! Essa lagoa é propriedade de um leão terrível. Se me descuido, ele me despedaçaria com suas garras. Ui! Esperou um pouco atrás de uns arbustos e depois, como tinha muita sede, decidiu voltar à lagoa. Dessa vez, aproximou-se da água com muito cuidado. Mas novamente voltou para trás instintivamente, porque o leão continuava ali, guardando seu território. Que azar, lamentou-se. Voltou a se esconder entre os arbustos. Ele passou muito tempo pensando em voltar para casa e beber no rio que conhecia tão bem e que ficava perto do seu lar. Mas, como tinha muita sede, insuportavelmente, decidiu arriscar-se e se aproximou da lagoa pela terceira vez. Antes de se aproximar, ele disse: Senhor Leão, rogo-lhe que me deixe beber água em sua lagoa. Estou quase morto de sede. Se você viajar algum dia desses ao meu território e desejar beber água do meu rio, será muito bem-vindo. Bem, eu vou beber. E depois de tanto tagarelar, fechou os olhos para não se assustar e bebeu e bebeu e bebeu como nunca havia bebido na sua vida. Quando acabou de beber, atreveu-se a abrir os olhos e viu novamente o rosto do leão, sorriu para ele e o reflexo da água lhe devolveu o sorriso. Então disse: Obrigado, amigo. E o leão distraído foi embora, super satisfeito. Ai, gente, que historinha muito legal. Então, eu tenho uma pergunta para fazer para vocês, que eu não entendi muito bem. Por que que o leão não voltou pro território dele se lá havia um rio? Por que, gente? Porque a viagem era muito longa? Ah, o território dele era muito distante e ele estava com muita sede. Entendi. Mas então, como é que esse leão descreveu o outro leão que ele via no reflexo da água lá da lagoa? Vocês lembram? Ele era um leão muito feroz, que o assustava. Então por que que ele voltou para o seu território muito satisfeito? Ele conseguiu beber a água que ele tanto queria? Conseguiu. E no final das contas, ele saiu super feliz, porque o leão do reflexo da água sorriu para ele de volta. Ele havia sorrido para o leão e o leão retribuiu. Mas por que, gente, que ele retribuiu? Porque na água o reflexo é igual ao reflexo do espelho. O leão que ele estava vendo na água era ele mesmo. Só que como ele era muito distraído, ele não percebeu que aquele leão da água era ele mesmo. Oh, meu Deus, como pode, que leão distraído? Vamos então, pessoal, para a próxima página, página 22, nas atividades. O título da história é qual mesmo? O Leão com Sede. Vamos escrever o título da história. O Leão com Sede. Ah, mas se por acaso tivesse um outro título, qual título a gente poderia dar para essa historinha? O Leão Distraído? Um ótimo título! Ai, olha que ideia legal que a tia teve.
O leão distraído. Ó, começa do mesmo jeitinho. O leão. Como é que a gente faz o ão? Eu já fiz aqui com vocês várias vezes. É o a, o e o tio, que é a cobrinha em cima do a. Lembram do tio? Isso aí, leão. Leão distraído. O distraído vocês lá no livro podem escrever do ladinho, aqui a tia vai escrever embaixo porque eu não tenho espaço, tá bom? Di, como é que eu faço di? É o D com quem? É o D com I. Muito bem. Distraído. Tra. TR. E o A. Distraído. É o I com um acentinho. O acento agudo, que é aquele tracinho em cima da cabeça do I. Distraído. É o D com barrigão com o. Muito bem, esse pode ser o outro título que a gente vai dar para a história. Pode escrever no retângulo roxo na página 22. Agora, aí no livro, nós temos três quadradinhos e uma pergunta. Do que o leão tinha medo? Ele tinha medo do macaco? É o primeiro quadradinho. Ele tinha medo do elefante? Ou ele tinha medo do leão? Ele tinha medo do leão, que ele achava que era outro leão na lagoa. Vamos então marcar um X no quadradinho onde está escrito ao lado do leão. Vejam aí qual dos quadradinhos está escrito leão. A gente já escreveu leão, ó. Essa palavrinha, procura aí e faz um X no quadradinho. Muito bem. Agora nós temos aqui três vezes o leãozinho da história. Ele é tão fofinho. E aqui ele está aparecendo em três situações diferentes. A primeira, ele está morto de sede. Olha só, gente, ele está deitado num sol escaldante, com a linguinha para fora. A carinha dele não é de boa satisfação. Ele está com muita sede. E na segunda, ele está com a cabeça cheia de minhocas, porque ele é muito distraído, não pensa direito. E na terceira, ele está fazendo cara de poucos amigos. Cara de poucos amigos é quando a pessoa está fazendo cara de metida. Olha ele fazendo cara de metido. Gostei desse leão metido. Agora, vamos para as palavras de cá para lá. Vocês lembram, pessoal, que a tia mostrou para vocês os animais lá do bioparque, que tem uma parte onde eles imitam e eles se inspiraram na savana africana? Então, lá na savana tem muitos animais. A tia já mostrou para vocês o hipopótamo, mas qual que a tia mostrou? O elefante, o jacaré, a girafa e um outro animal, o leão também. Inclusive, essa historinha se passa em uma savana africana. Olha que interessante, gente. Você passa lá na África do Sul. Eu vou mostrar para vocês o leão lá do bioparque da savana africana que tem lá. Ele é bem velhinho, então ele não consegue rugir direito. Ele já tá bem cansado. Os leões, eles costumam viver na natureza cerca de 15 anos. Esse leão, ele já tem 13 aninhos, então ele é um leão idoso. Vejam como ele é, gente. Ele é muito lindo. Agora que vocês já viram também o leão, vocês irão lá para o livro, na página 23. E lá nós temos a sombra de uma paisagem na savana africana. Aqui nós temos vários animais africanos. Olha só, alguns deles eu consigo identificar de cara. O elefante, a girafa. Esse aqui é quem, gente? É o rinoceronte. Olha o chifre dele. E esse aqui? Alguém consegue identificar? O avestruz. Essa aqui é a hiena. Ela dá uma risada, gente. É muito engraçado.
A zebra. Estão vendo? O búfalo. Esse aqui é o gorila. Este aqui é o suricato. Sim, aquele que aparece no filme Madagascar. Esse aqui, ó, gente. Muito fofinho, né? Vocês se lembram dele? Então, esse é o suricato. Estão vendo? E esses são alguns animais da savana africana. Eu estou vendo um que está em cima da árvore. Não é um leão, mas é um felino. É a pantera. Estão vendo a pantera? Olha aqui, gente. Ela adora subir em árvores. É a pantera negra. Sim, é muito lindo. Esse animal é maravilhoso. Olhem só como ela é. Maravilhosa, né? Então, agora nós temos um desafio. Já que a gente reconheceu todos os animais que estão aqui, nós vamos olhar para as palavrinhas que estão escritas nesses retângulos coloridos. Nós temos aqui o nome de algum desses animais. O primeiro é o suricato. Vamos ligar o nomezinho dele até a sombra dele. O segundo é a girafa. Vamos ligar até a girafa. O elefante. O rinoceronte e a zebra. Agora aqui embaixo nós temos outros nomes. Aqui nós temos a hiena, gorila, a pantera. Onde está a pantera mesmo? Lá em cima. O búfalo e o avestruz. Ah, essa atividade vocês tiraram de letra. Só ficou faltando um animal. Quem faltou? O leão. O leão também faz parte da savana africana. Ele tem, ó, de montão lá. Agora vamos para a última página do livro Letrar. Lá na página 24, nós temos os animais que a gente acabou de ver lá na savana africana. Temos a girafa, o elefante, o rinoceronte, a zebra, o búfalo, a pantera, que não é aquela pantera negra, o gorila e o suricato. Aqui nós vamos completar o nome de todos esses animais partindo de sua primeira letrinha, que já está aqui, a primeira letrinha de cada nome. Depois da primeira letrinha, a gente vai escrever o nome deles. Combinado? É um desafio e tanto, hein? Prestem bem atenção, a tia vai ajudar. Girafa começa com a letrinha G, mas depois do G a gente faz qual vogal para acompanhá-lo? G, G, é o G com I, muito bem. Vou abaixar aqui o livro e a gente vai fazer a lista dos animais aqui do ladinho na parte branca. Vamos lá? G, G com I. E para fazer o Rá do próximo sonzinho da girafa? Quantos sons tem a girafa? Girafa. G a gente já fez, agora o Rá. Rá. Quem é que faz esse sonzinho? O R. R com A. Ra. Fa. O F com A. Girafa. Primeiro nomezinho a gente já escreveu. Vocês podem copiar lá no livrinho de vocês. Agora o elefante que a gente já escreveu na aulinha passada. Começa com a letrinha E, que já está lá no livrinho. E como é que a gente faz o segundo sonzinho? O Lê. É o L com E. E o F é o F com AN, que é o A com N. Olha aí. Elefante. T com E. Muito bem. Agora o rinoceronte, bem grandão. Ele e o nome dele. Ri é o R que já tá aí com I. E o no, no é o N com O. E no C, C com E, ro, ro, R com O e o N, rinoceronte, T com E também, termina com T com E. Já escrevemos girafa, elefante, rinoceronte. Agora vamos para zebra. Zebra começa com a letrinha Z, que é a última letrinha do alfabeto. Z, Z. É o Z com E, muito bem. Zebra.
como é que faz o brado Brasil, vocês lembram? A gente fez também lá na aulinha passada. É o BRU. Ah, muito bem. Ó, o primeiro lado a gente já completou com os quatro animais. Conseguiram? Agora vamos para os outros animais. O búfalo. Bu-fa-lo. Três sonzinhos, três partes, três sílabas. Primeiro é o bu. Bu. O B já tá aí. É o B com quê? Para fazer esse som. Bu. É o B com U. E o acento? Fa. Fa. F com A. E o lo. L com O. Bu-fa-lo. Agora pantera. Pan. Começa com P, hein? É o P com an. Como é que faz o an? É o A com N. Pan. Té. Té. T com E. O E feliz. O sonzinho do E agora tá feliz. Pan. Té. Ra. Ra. É o R com A. Pantera. Agora o gorila. Gorila. Também tem três sílabas, três sonzinhos. O primeiro som é o go. O G já está aí. É o G com quem? Go. É o G com o. E o segundo sonzinho? Ri. Ri. É o R com i. Gorila. L com a. Muito bem, gorila. Agora o último, suricato. Vamos contar quantas sílabas tem? Su-ri-ca-to. É uma palavrinha maior. Tem quatro sílabas. A primeira é o su. É o S com U. E a segunda? Ri. R com I. Ka. Ka. C com A. E o to. T com O. Suricato. Agora sim, nossa lista está completa. Agora vamos para o próximo desafio, que é super fácil, a gente já sabe fazer. Aí no livro está pedindo para vocês lerem a palavrinha que está dentro do retângulo amarelo. Que palavrinha é essa? A gente já escreveu ela. É o leão. Quantas sílabas tem a palavrinha leão? Quantas partes ela tem? Leão. São duas. Muito bem, vamos então responder com o número 2 aqui dentro do retângulo roxo. Você conhece outras palavras que terminam com a última parte da palavra leão? Qual é a última parte da palavra leão? Leão. Ão. O ão de avião. O ão de pão. O ão de cão. O ão de mamão. Olha essas quatro palavrinhas. Todas terminam com ão. Sim, existem muitas palavrinhas que terminam com essa sílaba, com um ão. Eu tia já falou isso pra vocês até, né? Então vocês já estão sabendo. Aqui nós temos uma listinha de palavrinhas que terminam com ão e vocês podem copiar. E se você conhece outra, você pode pedir ajuda pra mamãe pra escrever aí na página 24. Ok, meus amores? Vamos então para um próximo livro para continuar as nossas atividades. Agora vamos para a próxima página do nosso livro Letrar, página 25, com os olhos e os ouvidos na história. Mais uma história com o leão. Vamos ver essa tirinha que parece muito com o final da história do leão com sede. O que está acontecendo na primeira tirinha, pessoal? O leão ele está andando tranquilamente, olha só, ele está tranquilo. E na segunda? Ele leva um belo susto e logo na terceira ele foge. O que vocês acham que acontece na última tirinha, na quarta tirinha? Vamos desvendar então esse mistério? Você acha que acontece o quê? Será que ele volta para ver o que aconteceu? Ou será que ele simplesmente some e vai para outro lugar? Vamos desvendar esse mistério? Lá no livro de apoio. Lá na página 11, nós temos um adesivo, este adesivo aqui. Estão vendo? É a última tirinha da história. O que é isso aqui, gente?
Era o animal que o leão estava sentindo medo? Meu Deus, que leão medroso! É apenas uma ovelhinha! Ele se assustou. Vamos pegar então esse adesivo e colar lá na página do livro letrar, lá na página 25. Ó, onde está faltando a última tirinha da história, ok? Ótimo, agora a gente vai para a última atividade do livro letrar. Lá na página 26 e 27, nós vamos fazer o mapa da história do leão com sede. Aqui nós temos o mapa e é no mesmo esquema da que a gente fez para o Urashima Taro, tá bom? Aqui nós temos o espaço para escrever o título da história. Aqui nós vamos fazer os dois cenários que aparecem na historinha, tá bom? O primeiro cenário é o cenário da savana, da floresta, com as árvores bem bonitas. E aqui vocês podem desenhar a lagoa, onde o leão se assustou, tá bem? Ele bebendo água, do jeitinho que vocês quiserem. E aqui nós temos o espaço para desenhar os personagens. Quais são os personagens? O leão e o leão do reflexo. Oh, meu Deus! E a primeira parte da história. Vocês podem desenhar ele distraído pela floresta, com a cabeça cheia de minhoca, ou ele com bastante sede, tá bom? Essa é a primeira parte da história. E aqui embaixo nós temos uma listinha. Como você descreve o leão da historinha? Vamos então, antes de fazer essa lista e todo o mapa, ver a história do leão com sede animada. A tia vai colocar aqui para vocês assistirem. O Leão com Sede, de Savior Pirota. Era uma vez um leão um pouco distraído que vivia na savana africana na Tanzânia. Sempre tinha a cabeça cheia de minhocas, quer dizer, sua cabeça voava para qualquer lugar e não sabia nem por onde ia. Às vezes, ele se esquecia de comer e, em certas ocasiões, custava encontrar o caminho de volta à sua toca. Mas houve uma vez em que lhe ocorreu algo que passou dos limites. E foi em um dia que tinha se afastado mais do que de costume de seu território. Logo notou que tinha muita sede. Teve sorte, encontrou uma lagoa e se aproximou dela para beber. Quando estava à margem da água, viu de repente o rosto de um leão feroz que olhava para ele fixamente, com cara de poucos amigos. Ele morreu de susto e saiu correndo. Minha nossa! Essa lagoa é propriedade de um leão terrível. Se me descuido, ele me despedaçava com suas garras. Esperou um pouco atrás de uns arbustos e depois, como tinha muita sede, decidiu voltar à lagoa. Dessa vez, aproximou-se da água com muito cuidado. Mas novamente voltou para trás instintivamente. Porque o leão continuava ali, guardando seu território. Que azar! Lamentou-se voltando a seu esconderijo entre os arbustos. Ele passou muito tempo pensando em voltar para casa e beber no rio que conhecia tão bem e que ficava perto do seu lar. Mas como tinha uma sede insuportável, decidiu arriscar-se e se aproximou da lagoa pela terceira vez. Antes de se aproximar, disse: Senhor Leão, rogo-lhe que me deixe beber água em sua lagoa. Estou quase morto de sede. Se você viajar algum dia desses ao meu território e desejar beber água no meu rio, será bem-vindo. Bem, vou beber. E depois de tanto tagarelar, fechou os olhos para não se assustar e bebeu e bebeu e bebeu como nunca em sua vida. Quando acabou de beber, atreveu-se a abrir os olhos. Viu novamente o rosto do leão. Sorriu para ele e o reflexo na água lhe devolveu o sorriso. Então disse: Obrigado, amigo. E o leão, distraído, foi embora, super satisfeito.
Gostaram da historinha? Que historinha mais linda! Agora vocês têm mais imaginação e mais informações para a gente fazer esse mapa maravilhoso. E por último, a tia já falou tudinho, vamos fazer a lista descrevendo o leão com sede. Ele era um leão que, gente? Distraído. É a primeira característica dele. Olha a palavrinha distraído, que a gente já escreveu lá no comecinho da aula. Vamos escrever na primeira linha. E a outra palavrinha para descrever esse leão? Ele era um leão medroso. Ele tinha medo. Ele teve medo do próprio reflexo dele, gente. Medroso. Ele tinha medo de muita coisa, provavelmente, porque ele teve medo do próprio reflexo dele na água. Medroso. Vamos escrever na segunda linha. O leão que ele viu no reflexo era ele mesmo. E ele descreveu esse leão como um leão feroz. Que parecia mesmo, os leões, eles são ferozes. Vamos escrever então a palavrinha feroz. Ele na historinha diz que ele sempre esquecia o caminho dele para casa e acabava se perdendo. Então ele era um leão bem esquecido, com a cabeça nas nuvens. Esquecido. Durante a última parte da história, ele foi e voltou da lagoa várias vezes e não se decidia se beberia água ou se voltava para o território dele. Então, ele parece ser um leão bem indeciso. São as pessoas que não sabem o que decidem da vida. Tem muita indecisão. Não sabe se escolhe uma coisa ou se escolhe outra e acaba ficando naquela. Vai e volta, vai e volta. Então, ele era indeciso. Vamos escrever aqui nesta linha. E no final, ele feliz da vida sorriu e teve o seu sorriso retribuído pelo seu reflexo da água e saiu super satisfeito lá daquela lagoa. Então, podemos escrever essa palavrinha. O leão, ele terminou um leão super satisfeito. Satisfeito é quando a pessoa está feliz com aquela situação. Satisfeito, vamos escrever aqui na última linha. Terminaram? Agora vamos para as atividades do outro livro, livro Numerar. Vamos lá então para a página 21 do livro Numerar. Lá nós temos três grupos de miniaturas de brinquedos. Estão vendo? Então nós temos um desafio. Aqui neste quadro com os números de 1 a 20, ou seja, nós temos os numerais e a família do 10, ó, até o número 20. E nós temos três números marcados com cores diferentes. O primeiro, o número 15 de azul, o número 16 de laranja e o número 17 de verde. Aqui embaixo, nesses três grupos, nós temos a mesma quantidade, só que a gente precisa marcar a quantidade dos números que estão aqui. A primeira quantidade é a quantidade 15. Vamos circular 15 brinquedos. Vamos fazer um grupinho de 15 brinquedos, ok? Primeiro, para ficar bem mais fácil, nós vamos marcar cada um dos brinquedos contando até 15, fazendo um tracinho em cima deles. Combinado? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Acabou aqui. Todos os brinquedos que vocês marcaram, vocês irão circular para fazer um conjunto de 15 miniaturas, tá bom? Ó, todos esses aqui que a gente marcou, ok? Agora vamos marcar aqui neste grupo 16 brinquedos e fazer a mesma coisa, contornar todos eles. E aqui nós vamos marcar 17. Então façam esse desafio e mandem foto fazendo essa atividade para a tia lá na agenda. Agora nós temos um outro desafio numérico lá na página 22. Vamos completar este lindo aviãozinho. Sim, seguindo a ordem dos pontilhados com os números. Então, ó, começa aqui no número 1, a gente vai seguir o pontilhado dos números, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E aí vocês vão ver um lindo avião todo completinho. Muito bom! Aqui embaixo do avião nós temos a sequência, aquela mesma tabela que a gente viu lá na outra página, do 1, só que aqui é até o 19. Então nós temos os numerais e a família do 10 aqui embaixo. Mas eles não estão completos. Ó, a sequência não está completa. Falta alguns números. Vamos completar então essa sequência, tá bom? Do 1 até o 19, vamos ver os números que estão faltando. Aqui logo falta o número 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e o 18 e 19 já estão aqui. Então complete a sequência para a tia na página 22. Agora vamos lá para a página 23. E lá nós temos um jogo. O jogo da vez é o jogo da memória. Memória das quantidades. Lá no livro de apoio, na página 119, nós temos o jogo da memória, que vocês podem destacar para brincar aí na casinha de vocês. Aqui nós temos, ó, as quantidades, as cartelinhas das quantidades e as cartelinhas dos números que respondem a essas quantidades. Tá bom? O jeitinho de brincar é muito simples. Vocês irão virar todas as cartelinhas do lado avesso, ó. Esse é o lado avesso. Todas ficarão assim verdinhas pra, numa mesa. E então vocês irão virar a primeira cartinha. Se for o número 10, o número mesmo, o numeral, vocês irão procurar a sua quantidade. Tá bom? Mas não pode virar todas as cartas. Precisa ser uma de cada vez. Aí você vai virar. Se for um outro numeral, você já vai abaixar e vai passar a sua vez para o outro coleguinha, tá bom? E aí ele vai virar novamente, talvez no mesmo número, número 10, e tentar achar a quantidade, ok? Então os pares são número e quantidade, número e quantidade. E quem tiver mais cartinhas no final do jogo ganha a partida. Agora lá no livro, na página 23, nós vamos fazer uma atividade inspirada neste jogo. Aqui nós temos as cartinhas da quantidade e aqui nós temos as dos números, correspondendo a cada uma das quantidades acima. Nós vamos contar as quantidades e procurar o número que corresponde. Vamos contar primeiro essa aqui como exemplo. Quantos patinhos tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Onde está o número 13? Vamos ligar até ele, tá bom? E assim vocês vão fazer com todas as quantidades. Contar e procurar o número para ligar. Agora nós temos uma atividade super maravilhosa e gostosa. Quem aqui gosta de comida japonesa? Eu amo comer sushi. E essas crianças também adoram. Todas elas são crianças japonesas. E aqui nós temos uma mesa muito farta de sushis. Mas, vou perguntar a vocês, será que vai dar para todo mundo comer um sushizinho dessa mesa? Me parece que tem pouco, porque são muitas crianças. Quantas crianças será que tem aqui ao redor da mesa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 crianças. Olha o número 12. Agora vamos ver quantos sushis tem. Vamos ver se é a mesma quantidade, se cada uma vai conseguir comer um. Se ninguém vai ficar sem sushi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ué, gente, 10 sushi só. Quantas crianças será que vão ficar sem comer sushi? Número 10. 10 quantidades de sushi. 10. De 10 para 12 crianças, vamos contar. 10. 11. 12. São duas crianças que ficarão sem comer sushi. Tadinha, gente. Vamos desenhar dois sushizinhos aqui em cima da mesa para que essas duas crianças consigam comer, cada uma comer um sushi.
Para cada uma comer um sushi, precisa ter a mesma quantidade de sushi que de crianças, tá bom? Então façam os dois sushis e contem quantos sushis tem. Se tiver 12, cada uma dessas crianças vão comer um sushi. Tá bom, meus amores? Agora, ó, aqui está perguntando quantos sushis vocês desenharam. Quantos? 2. É só colocar o número 2 aqui dentro do quadradinho. Combinado? Vamos então agora lá para o livro de experiência. Na página 28. Lá nós temos a Semira apresentando uma brincadeira africana pra gente. É uma brincadeira que eu, particularmente, nunca brinquei. Do Sul. Vamos conhecer uma brincadeira típica da África do Sul e escolher uma forma diferente de esconder objetos na areia com os seus colegas? Gente, que brincadeira muito legal! A gente tem uma cultura de brincar de passa-anel, né? A gente esconde o anelzinho na nossa mão e passa na mãozinha dos colegas, entre as mãos, e a gente tem que descobrir onde está aquele anel. Essa é a nossa brincadeira com o anel. Já a brincadeira deles é diferente, parece ser até mais divertida. Olha como é. Um dos jogadores enterra o anel na areia, depois fazem vários montinhos de areia, conforme o número de jogadores. Cada um escolhe o seu montinho e quem achar o anel ganha. Gente, que brincadeira genial! Olha aqui, eles fazendo um montinho de areia, escondendo o anel e depois, ó, dividindo esse montinho em vários, né? Um para cada jogador. E o jogador que escolher o montinho com o anel e achá-lo ganha. Gente, genial, eu adorei. A gente vai brincar muito dessa brincadeira lá na areia da escola. Você também pode brincar aí na sua casa, se tiver areia, ou se você conseguir em um lugar que tenha areia para você brincar com essa brincadeira, ok? Agora vamos fazer um desafio de detetive. Olha esses 5 paninhos, cada um tem sua cor, certo? E cada um também tem sua estampa. Vamos descobrir um mistério. Prestem atenção nas dicas. Onde está o anel? O anel não está embaixo do pano laranja. Não está. Vamos descartar esse paninho. O anel está entre o pano verde e o amarelo. Verde e o amarelo. Então é um desses dois. Ou é o azul ou é o vermelho. O anel está ao lado do pano azul. Quem é, pessoal? O vermelho! Vamos então marcar um X. É aqui que está o anel. Nossa, vocês são ótimos detetives! Arrasaram! Depois, se vocês conseguirem brincar com essa brincadeira que a Semira apresentou pra gente, a brincadeira do Sul, vocês podem tirar foto pra tia e mandar lá no WhatsApp ou aqui na agenda, tá bom? Agora nós vamos para o livro Brincadeira das Artes, lá na página 20. Nós temos um conto africano. Olha que lindo, gente! O nome deste conto é o Tambor Africano. A tia vai colocar para vocês ouvirem a história. O Tambor Africano. Na selva, os macaquinhos de nariz branco passavam o dia rodopiando entre as bananeiras e os coqueiros da mata, comendo bananas e coquinhos. Ao anoitecer, subiam no ébano, uma árvore altíssima de madeira preta, e do alto de um galho ficavam olhando para o céu. A lua sempre intrigou os macaquinhos de nariz branco. Eles tinham vontade de ver o que havia naquela bola branca, que ora estava inteira, ora estava pela metade e às vezes desaparecia, até que um dia decidiram ir até lá. E foram se empilhando, formando uma escada um por cima do outro, até que conseguiram alcançar a lua. Mas o macaquinho que estava lá no alto se desequilibrou e fez todos caírem. Todos os macaquinhos não, porque um deles conseguiu se agarrar à lua e pular dentro dela. A lua nunca tinha visto um macaco. Ficou tão contente com a visita do macaquinho de nariz branco que lhe deu um presente, um tamborzinho.
O macaquinho se encantou com o tambor e começou a tocá-lo na mesma hora. Ficou tão empolgado com aquele som que passou semanas concentrado nas possibilidades daquele instrumento. Até que um dia sentiu saudades da terra e disse à lua que queria voltar para casa. Por que você quer voltar, macaquinho de nariz branco? Perguntou a lua. Estou com saudade dos meus amigos, da minha família, das árvores de lá, as mangueiras, as bananeiras, os coqueiros, onde a gente passa o dia pulando de galho em galho, comendo e se divertindo. Está bem, disse a lua. Sente-se no seu tamborzinho, que eu vou amarrá-lo bem com uma corda e vou soltando a corda aos poucos até você chegar à terra. O macaquinho de nariz branco ficou contente da vida. Depois de prendê-lo, a lua lhe disse: vou fazer você voltar para casa, mas preste atenção numa coisa. Você só pode tocar o tamborzinho quando pisar na terra. Antes disso, não toque o tambor de jeito nenhum. Depois que tiver chegado, toque o tambor com toda a força para que eu ouça e corte a corda. E o macaquinho foi descendo, todo feliz. No meio do caminho, porém, não resistiu à tentação de tocar. Lembrando-se das recomendações da lua, tocou bem de levinho, de modo que ela não ouvisse. Mas o vento levou o som do tambor até a lua, que ouviu o batuque e logo pensou: o macaquinho de nariz branco já deve ter chegado. Vou cortar a corda. Solto da corda que a lua segurava, o macaquinho rodopiou pelo espaço e foi cair na sua aldeia todo arrebentado. Uma garota que passava por lá viu o macaquinho estatelado no chão, com os olhos bem abertos e um tamborzinho nas mãos. Ela se agachou ao lado dele para ver o que estava acontecendo. Este é um tambor. Por favor, entregue aos homens do nosso país, disse o macaquinho antes de morrer. Surpresa com aquilo, a menina saiu correndo para contar o que havia acontecido. E todo o povo veio se despedir do macaquinho de nariz branco e conhecer o que ele havia trazido para eles. As mulheres começaram a cantar e os homens entraram na música. Um deles pegou o tamborzinho e se pôs a batucar. O som que se ouvia era forte, gostoso, mexia com as pessoas e elas logo começaram a dançar e este foi o primeiro batuque da história. Agora que vocês já escutaram esse lindo conto, gostaram do conto? Muito lindo, né, gente? Nós vamos produzir o nosso próprio tamborzinho. Sim, a tia vai mostrar como faz para vocês e vocês podem fazer aí na casa de vocês. A gente vai precisar de uma lata de leite em pó, ou uma lata de achocolatado, um palito de churrasco, um durex, uma bexiga, de preferência bem grande, uma tesoura e uma folha de papel. E não esqueçam de destacar a estampa do nosso tamborzinho lá na página 81 do livro de apoio. Nós vamos recortar essa estampa e ela é no formato certinho da nossa lata. Às vezes sobra só um pouquinho e você pode cortar nas beiradas. Estão vendo? Essa é uma estampa africana. Mas antes nós vamos cortar a parte fininha da nossa bexiga e a parte gordinha a gente vai encaixar na boca da lata. Estica bem. Essa parte precisa pedir ajuda do papai e da mamãe, tá bom? Para recortar vocês precisam de uma tesoura sem ponta, ok? Lembrando que se não conseguir, é só pedir a ajuda do papai e da mamãe. Agora que a gente já colocou a bexiga, nós vamos passar o durex em volta de toda a nossa bexiga que está na lata. E agora sim fica bem seguro e não sai mais. Agora a gente vai colocar a estampa, super fácil. Vocês podem colar ou pode só prender com o durex, mais fácil e prático ainda.
Agora nosso tamborzinho já está todo encapado. Vamos fazer a nossa vareta para bater no tamborzinho. Vamos amassar a folha de papel e encaixar ela na ponta do nosso palito de churrasco. Essa pontinha você pode pedir ajuda de um familiar para cortar, ou você pode usar ela para colocar a bolinha de papel. E nós vamos envolver essa bolinha amassada com durex, colando ela no palito, tá bom? E aí agora nós temos ela prontinha para batucar, tá bom? Agora vamos ouvir o barulho do nosso tamborzinho. Gostaram? Então façam na casa de vocês e mandem foto para a tia, ok? Agora vamos para a última atividade lá no livro Desenhar. Agora lá na página 20 do livro Desenhar, nós temos estampas africanas. 5 estampas diferentes de pulseiras. Vocês gostam de utilizar pulseiras? Então, lá na África, eles utilizam essas estampas em muitas coisas. Roupas, acessórios como as pulseiras, colares. Essas estampas são super bonitas e a maioria delas lembram animais, estampas do couro dos animais. E algumas estampas são super coloridas e utilizam formas geométricas. Olhem só, aqui nós estamos vendo algumas formas. Aqui parece muito o couro, aqui parece muito o pelo da zebra, aqui parece o da pantera, estão vendo? Qual que você gostou mais? A que você gostou mais dessas 5, você pode circular, contornar, ok? E aqui embaixo nós temos 2 pulseiras em branco. Vocês podem criar a estampa de vocês, inspirada nas estampas africanas, tá bom? Caprichem bastante, ok? Podem se inspirar no animal africano, no leão, na pantera, no suricato, no gorila, tá bem? Ou vocês podem fazer uma estampa bem colorida, utilizando formas geométricas diferentes. Combinado? E quando você terminar de fazer essas estampas, você vai lá no livro de apoio, na página 95, destacar a sua pulseira. Você vai destacá-la e vai fazer a estampa que você mais gostou de fazer lá no livro. Vai fazer bem colorida, utilizando, pode utilizar canetinha, pode utilizar giz de cera, lápis de cor. Faz ela bem colorida, do seu jeitinho, e aí com um barbante ou um elástico, você vai prender ela no bracinho. Tá bem? Ótimo! Espero que a pulseirinha de vocês fique maravilhosa. Agora a tia vai se despedindo por aqui, e eu espero vocês no próximo vídeo com as atividades do caderno. Tchau, tchau!